Pequena empresa paulista investe em marketing digital para alavancar os negócios pela internet. Esta loja vende produtos para a área de fisioterapia e usa os serviços de marketing digital. Antônio Carlos Fernandes está no mercado há 25 anos e há 5 se rendeu à tecnologia. Depois que o Antônio passou a usar a internet como ferramenta de marketing, o negócio deslanchou. O faturamento do empresário aumentou em 40% e hoje a loja tem clientes espalhados por todo o país. Eu não imaginava, há 5 ou 6 anos atrás, que os nossos clientes que são da área de saúde fossem comprar equipamentos pela internet. E eu percebi que eles compram clínicas inteiras, né? E, então, foi algo assim de bastante surpresa, né? A propaganda pela internet também atraiu o empresário Paulo Roberto Lopes. Ele é dono desta distribuidora de produtos de higiene e limpeza em Campinas. Com investimento de R$ 35 mil, Paulo Lopes reformulou o site da empresa para ter a marca em uma posição de destaque nos sites de busca. Eu acredito que estar na primeira página é estar entre os vencedores, não tem jeito. Para este consultor, investir no marketing digital é o caminho mais curto para o crescimento das empresas. Um investimento que vale a pena, numa era em que a tecnologia dita as regras. O Brasil, ele é o melhor país para hoje se investir em internet. Um pequeno empresário que consegue impressionar, consegue impactar esse consumidor através da internet, ele consegue crescer muito rapidamente.